vastos mensóis. Solemnes contra a vontade de aceita casar-se com Cristiane e Silva de Souza Oliveira, recebendo como sua legítima esposa. Sim. Cristiane e Silva de Souza Oliveira. Solemnes contra a vontade de aceita casar-se com Leandro Bastos Mensóis, recebendo como sua legítima esposa. Sim. Pela vontade em que ambos, capaz de afirmar perante mim, de vos receber-vos como marido e mulher, eu, Elias Sachê de Góes, qualificado como juiz de paz, em nome da lei, vos declaro. Aos 1º de dezembro do ano 2016, no 40º Registro Civil Suplício de Brasilândia, nesta serventia perante o meritíssimo juiz de paz, Enéas Rachidegóis, comigo, Chico de Campos, recebe-se matrimônio meritíssimo juiz de Clara Casados. Leandro Bastos Mensor e Cristiane Silva de Souza Oliveira. O contraente. Brasileiro, solteiro, nascido em Nova Iguaçu, estado do Rio de Janeiro, no dia 11 de fevereiro de 1979. Filho de Celso Mensor e Nilza Basso Mensor. A contraente. Brasileira, solteira, nascida nesta capital, São Paulo, no dia 4 de junho de 1982. Filha de Edivaldo Lemos de Oliveira e Elisete Silva de Souza Oliveira. Regime adotado com união parcial de bens. Ela passará a assinar Cristiane de Souza Oliveira Mensor. Ele permanece com o mesmo nome. Para constar na desse termo que lhe tem achado conforme, subscreve assim no meritíssimo juiz de paz. Obrigado. Pergunta, está?